Cerca de 33 mil postos de trabalho em agências de publicidade nos Estados Unidos devem ser substituídos por algum tipo de automação até 2030. O dado é de uma pesquisa divulgada pela Forrester Research em junho do ano passado. A tecnologia por trás dessa ameaça tem nome: inteligência artificial generativa. Entre a euforia e o pânico, em 2023, o ChatGPT fez com que a IA virasse discussão em jornais e até nas mesas de bar. O ambiente do trabalho não ficou de fora disso. Uma pesquisa da Salesforce mostrou que 51% dos profissionais de marketing já usam inteligência artificial nas tarefas cotidianas. A verdade é que a IA e o marketing são velhos conhecidos. É difícil precisar quando essa tecnologia e a arte de explorar, criar e entregar valor para satisfazer as necessidades do mercado por meio de produtos ou serviços se uniram. Porém, desde a década de 1990, grupos de estudos já trabalhavam IA no Brasil. A inteligência artificial é uma tecnologia construída por meio de códigos de programação que cria sistemas capazes de imitar funções humanas, como aprender e categorizar. Na prática, a IA é capaz de absorver uma grande quantidade de informações e identificar padrões a partir das repetições. Foi com essa aplicação que a inteligência artificial se tornou valiosa para as marcas, porque assim os anunciantes podiam transformar os dados de seus consumidores em padrões e usar isso para criar ofertas mais personalizadas. Em um grande e-commerce, por exemplo, a tecnologia pode aprender os hábitos e preferências de um consumidor com base em seu histórico de compras e atividade online e fazer recomendações mais precisas. A Amazon de Jeff Bezos é um dos grandes exemplos dessa aplicação. A empresa começou, inclusive, a vender sua inteligência para outros anunciantes. No mundo do streaming, a Netflix também usa IA para entender os padrões de comportamento de seus assinantes e recomendar novos conteúdos. As possibilidades de uso são infinitas. A tecnologia da IA e a segmentação permitiram que o envio de e-mails e pushes promocionais fossem automatizados. Os chatbots e assistentes virtuais, que respondem a partir de questões padronizadas, evoluíram até se tornarem ativos de marca. Além disso, há quem use IA para ajustar os preços em tempo real com base na demanda e concorrência, moderar conteúdo identificando comentários inapropriados e até mesmo para entender o que o público anda achando da sua marca. Todas essas aplicações já estavam sendo usadas quando a inteligência artificial generativa deu uma nova guinada nessa história. Tá todo mundo falando de IA. A inteligência artificial. Enquanto a IA tradicional é um modelo treinado para realizar tarefas específicas e aprender com isso, a IA generativa é capaz de criar novos dados a partir de sua base. Essa capacidade aproximou a IA da criação de filmes publicitários. Hoje, as aplicações mais comuns estão na pré e pós-produção. Um criativo pode, por exemplo, usar as ferramentas de IA generativa para criar um primeiro esboço das ideias, ou materializar uma referência e apresentar para os clientes antes que seja feito um grande investimento. Na prática, se antes era preciso investir horas para encontrar as referências exatas e, por vezes, não as encontrar, hoje a IA consegue criar as imagens a partir da demanda. Já nos acertos finais da produção, as ferramentas trazem agilidade ao tratamento das imagens e correção de cenário. Existem casos em que a IA se torna protagonista das campanhas e leva ao ar coisas que antes poderiam ser consideradas impossíveis. Um desses casos foi o filme Gerações, criado pela UMAP BBDO para os 70 anos da Volkswagen no Brasil. A campanha usou IA para criar um dueto entre Maria Rita e sua mãe, Elis Regina, que morreu na década de 80. O filme criou um debate sobre os limites do uso da IA na publicidade, já que apesar de ter o consentimento da família, a campanha reconstruiu a imagem de uma pessoa já falecida para fins comerciais. De forma menos realista, o Outback e a Amplify colocaram personagens históricos como Mozart, Cleópatra e Leonardo da Vinci para promover o seu rodízio. Nas agências, não existe um conceito sobre para onde a IA vai levar a publicidade. Se de um lado existe a ameaça de uma comunicação mais automática e menos criativa, há também quem aposte na tecnologia como forma de otimizar as tarefas e deixar mais tempo livre para as ideias florescerem. E para você, qual o futuro da IA na publicidade?